Às vezes eu fico pensando que Deus, é, na sua inteligência infinita, Ele criou um universo de abundância infinita e de diversidade infinita exatamente para que a gente exercitasse a nossa capacidade de conviver com o diferente e com a diversidade. Quando eu vejo pessoas é, agindo de maneira intolerante com quem pensa diferente, com quem se comporta diferente, com quem tem uma religião diferente, eu chego à seguinte conclusão. Ou essa pessoa tem uma, tem uma visão completamente equivocada do que é Deus, ou ela tem uma visão extremamente arrogante, onde ela quer, na verdade, assumir o papel de Deus e dizer como é que as coisas devem ser. E as coisas devem ser, normalmente, exatamente da forma como elas compreendem o mundo. Então eu, eu convido vocês a plantarem um pé de esperança na vida de vocês, a serem uma pessoa do bem, para que a gente possa expandir o amor, a compaixão, a diversidade com afeto e com esperança